sou Zé Nuno. Irina. Miguel Lolo, nós somos a Praia. Olá, eu sou o Fabrel. Olá, eu sou a Magali. Olá a todos. Sim, isto é a Funky. Olá a todos, meu nome é Gustavo Ribal. Olá, sou o Mac. Queria desejar um bom aniversário à Prime Music. Quero mandar os parabéns à Prime. E quero muito felicitar a Prime. Parabéns à Prime Music. E queremos convidar-vos para o nosso primeiro aniversário. Queremos convidar para o primeiro aniversário da Prime. No dia 1 de Fevereiro. Na Estação da Luz. Com Rodrigues Júnior. Apareçam. Parabéns, Prime.